Fala galera, beleza? Gente, hoje um vídeo um pouquinho diferente, mas eu não podia deixar, né, de fazer um vídeo aí para estar ajudando vocês que me acompanham. Vocês estão começando um negócio, vocês, né, que não desistiram do 2019 ainda. Então é o seguinte, hoje eu quero falar sobre canal de aquisição do cliente, né? Alguns conhecem como CAC e alguns conhecem o CAC como custo de aquisição por cliente, mas eu quero falar realmente sobre o canal, no sentido de entender que você precisa ter um canal onde os clientes vão chegar até você. Marrone, mas é Facebook? Não sei. Marrone, é Instagram? Não sei. Marrone, vai ser WhatsApp? Provavelmente não. Marrone, pode ser o meu blog? Talvez. O que é interessante? Você tem que entender o seguinte: o seu negócio hoje, tá? Vamos pegar uma loja física, vamos pegar uma loja de bebê, tá? Uma loja física. Nessa loja você tem o seguinte, tá? Você tem a loja, você tem a rua e você pode fazer panfleto. Então você vai largar panfleto para que as pessoas vão até a sua loja, né? Possam ir até a sua loja e lá na loja você converte. Ou seja, o seu canal de aquisição aí seria a mídia impressa. Quando nós falamos de internet, isso é muito mais fácil, porque eu posso usar, por exemplo, o Facebook, onde eu vou dar conteúdo e trazer as pessoas para o meu negócio. Ou não, vou usar o Facebook e o Instagram. Ou eu vou usar o blog. Então eu vou ter um blog sobre dicas de bebê e lá eu levo a galera para o meu. Ou eu vou ter, deixa eu pensar, um grupo, tá? Eu vou pegar a galera no blog, vou levar elas para um grupo e lá no grupo a gente vai trocar ideia e lá eu converto. Por quê? Se você sair por aí colocando placa da sua loja de bebê, simplesmente assim, compre fralda tal, compre casaquinho tal, compre, sei lá, pit top, tá? Tip top, não é pit top, você vai gastar muito dinheiro. Então é muito melhor tu falar pra essa galera o seguinte: você é mamãe, então acompanhe nosso blog com dicas diárias. Você é mamãe, então acompanhe nosso canal do YouTube com dicas diárias. E lá você ajuda essa pessoa a escolher, tá? Então, dica do dia aí, regra para vocês, tá? Façam, decidam, né, no negócio de vocês qual vai ser o canal de aquisição de cliente e qual vai ser o canal de conversão. Aquisição, conversão. Aquisição é onde o cliente vai me ver, interagir comigo e, né, conversão é onde eu vou dar a proposta para ele. Pode ser o blog, o canal de aquisição e o Whats, o canal de conversão. Pode ser o blog, o canal de aquisição e o e-commerce, canal de conversão. Pode ser o Face, o Insta, YouTube, a canal de aquisição e o e-commerce, canal de conversão. O mais importante é você definir e trabalhar para isso, tá? Tem gente que diz: ah, não, mas o meu blog vai ser um canal de aquisição, mas eu quero ficar vendendo o tempo todo no blog. Não, tá? Se é um canal de aquisição, lá você conversa com as pessoas e diz: olha, se você gostou desse tip top, clique aqui e veja a promoção da semana. E o cara vai lá pro blog, dá pro e-commerce. Você não fica colocando os preços dentro do blog. Isso é muito importante. Até tem muitas empresas que utilizam blogs com outros nomes. E aí lá nesse blog eles, né, é como se fosse um blog parceiro, na verdade, é da própria empresa. Então defina isso: qual o seu canal de aquisição do cliente, qual o seu canal de conversão do cliente. O canal de aquisição traz gente pro seu negócio, canal de conversão bate o martelo e finaliza, tá? Pensa nisso com carinho. Esse é o primeiro passo para você ter sucesso no seu negócio, independentes com internet ou não, tá bom? Grande abraço, fique com Deus. Qualquer dúvida, me chama no Instagram lá, Rodrigo Marrone _, que vai ser um prazer falar com vocês. Valeu!